Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, que sua vida esteja maravilhosamente bem. No vídeo de hoje, eu vim trazer o iPhone A10S. Vim trazer o A10S pra mostrar pra vocês como eu vou organizar o A10S. Ele tá ainda assim, esse celular é da minha mãe, lembrando isso. E eu vou fazer ele aesthetic. Aesthetic, sei lá, nem sei falar direito, mas é isso aí. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa aqui o seu comentário, curte, comenta e compartilha com todo mundo. Eu vou tentar deixar o meu iPhone aesthetic, então esse aqui vai ser o Android e eu vou colocar o iOS. O Android e o iOS aesthetic. Bom, gente, vamos começar aqui. Eu já baixei alguns... esse aplicativo aqui pra poder fazer esse aesthetic que eu vi. Né? Nossa, minha unha nem tá feita, mas tudo bom. Olha, esse aqui é o meu gato, o Zeus. Será que tá vendo certinho? O celular da minha mãe, como eu disse. Então vamos lá. Eu vou na galeria. Ai, gente, eu não sei mexer direito pra ele. Eu baixei esses wallpapers aqui. Eu baixei esses wallpapers. E eu vou decidir qual que eu coloco. You are made of stars. Ai, que lindo. Acho que eu vou colocar esse aqui, ó, já como papel de parede. Peraí, gente, eu não sei mexer. Então vocês têm que ter um pouquinho de calma pra mim, entendeu? Ai, como é que coloco? Acho que é aqui. Aqui define como tela de bloqueio. Vou colocar. Deixa eu ver. Ai, eu gostei. Define como papel de parede. Ó, então a tela de bloqueio não tinha nada antes, ó, agora tá assim. E eu vou colocar, eu acho que esse daqui, Vogue Shop. Acho que esse aqui eu vou colocar na tela inicial, definir como papel de parede na tela inicial. Ó, olha que isso aqui bonitinho, definir como papel de parede. Então, já defini aqui. Deixa eu ver se eu não tá pegando luz aqui pra vocês. Então, já defini aqui. Shop, lá, lá, lá. Vamos ver os temas aqui. Gente, tinha parado de gravar e eu só vi agora. Eu já coloquei um tema e agora eu vou colocar aqui um ícone, ó. Tá vendo esses ícones bonitinhos? Eu gostei desse daqui porque eu acho que vai ficar legal. Então eu vou baixar esse daqui, eu espero que fique bonitinho. Se não ficar bonito, eu troco e aí eu mostro pra vocês como ficou. E aí eu vou aplicar agora. Ó, esse Purple Winter. Porque eu quero uma coisa bem aesthetic. Ó, vamos ver como é que ficou. Ué, gente, ué, os ícones... Peraí, gente, eu não tô entendendo por que, que os ícones esses daqui não mudam. Por que será? Ih, gente, agora, Brasil. E agora, Brasil? Caraca, eu não sei como é que muda esses trem. Pera aí que eu já volto pra descobrir. Gente, eu tô apanhando, confesso. Eu baixei esse iOS Launcher 14 pra ficar como o Android, como o iPhone, ó. Olha os iconezinhos aqui, tá vendo? O A de Apple Store, aí ficou a Play Store, e-mail, calendário, enfim. Ficou tudo igualzinho o Android, não, o iOS. Então aí o que, que eu vou fazer? Ai, mais tarde, meu anjo. Eu queria aqueles ícones fofinhos e tal, mas eu... Ai, eu não tô conseguindo... Eu vou mudar de ideia. Eu vou mudar, então... Vai ficar assim como... Eu quero deixar esse shop... Definir como papel de parede. Na tela inicial. Eu não gostei desse plano de fundo, vou pôr outro plano de fundo, mas vamos organizar, porque eu tive que ver na internet como é que faz, porque eu não sei, gente. Sinceramente, eu pesquisei, e aí, enfim. Eu vou colocar aqui, e vou escolher outra imagem aqui das minhas fotos que eu acabei de baixar, bem aesthetic. Cadê os pins aqui, câmera... Aqui eu vou colocar essa foto aqui que eu achei o máximo. Ó, essa foto aqui, deixa eu ver.
Colocar ela. Ok. Só que esse fundo eu não gostei, então a gente vai pesquisar junto. Ó. Ah, eu quero colocar tudo junto. Oh, senhor, peraí. Gente, eu tô apanhando aqui. Acho que eu gostei desse aqui, gente. O que vocês acham? Será que dá pra ver? A ring light não dá pra ver, mas eu espero que vocês estejam vendo. Ai, gente, eu gostei. Só não gostei desse relógio. Vou deletar ele daqui, gente. Sinto muito, não gostei dele aqui. E vou mudar os ícones, ó. Alterar ícone. Vou alterar o ícone... Esse aqui você clica no lapisinho, minhas fotos. Fotos. Aí, será que vai cair na fotos? Aí eu vou colocar aqui, ó, fotos. E esse iconezinho, qual mesmo que eu cliquei, gente? Icone do quê? A do Spotify, né? Minha memória falha, minha memória falha. Ok. E ficou assim, olha que bonitinho, iconezinho. Aqui. WhatsApp é a mesma coisa, minhas fotos, aí eu vou em fotos, desculpa o cachorro, né, gente, fazer o quê? WhatsApp aqui, ai, não vai ficar o ícone todo rosa, não acredito. Parei, deixei assim, ó. Eu deixei assim, com essa imagem, a galeria, o Facebook, a câmera, o WhatsApp, o Pinterest, o Spotify, Instagram e calculadora. E a calculadora como ficou, gente? Ficou toda rosinha, bonitinha, meu Deus, eu não tô aguentando. Aqui eu deixei outra imagem e os ícones aqui embaixo, ó, como um iPhone, né? Eu deixei aqui a Play Store, o YouTube... A internet e o Messenger. E aqui eu deixei a bateria e essas pastas aleatórias aqui e imagens aqui. Essas pastas, gente, eu coloquei muito mais aleatório porque minha mãe não curte muito pasta. E pra ficar bonitinho e aesthetic, eu deixei assim, tudo rosinha e bonitinho. Eu vou colocar aqui mais pra frente pra vocês olharem. Oh. E aqui tá o aplicativo iOS Launcher, que eu coloquei todos os ícones por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado muito do vídeo que eu fiz organizando o celular aesthetic rosa, no tom rosa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu só não coloquei aqui na frente, como todo mundo coloca, calendário ou relógio. Aqui, ó, tá vendo, gente, aqui. Porque o aplicativo não ia, eu não sabia mexer, gente. Quando eu souber, eu dou atualizações pra vocês. Se vocês gostaram desse vídeo, clica aqui em gostei, compartilha, comenta. Enfim, gente, muito obrigada por vocês assistirem até aqui. Até o próximo vídeo, tchau!